Fala pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto e no vídeo de hoje nós vamos aprender a maneira mais fácil de operar e acompanhar o mercado de criptomoedas. Mas antes eu gostaria de te convidar para se inscrever nesse canal caso você ainda não seja inscrito e deixar o seu like para ajudar esse canal a crescer. O jeito mais fácil de acompanhar o mercado e de operar é justamente por aqui, pela plataforma da Tani, que inclusive está com novas funcionalidades que eu trago para vocês hoje. Lembrando que se você ainda não tem cadastro na Tani, o primeiro link na descrição desse vídeo vai ser para você fazer isso, e o segundo link vai ser referente a um tutorial completo. Bom, pessoal, essa é a plataforma da Atani e essa é uma plataforma que você pode baixar tanto em forma de programa para o seu computador e em forma de aplicativo para o seu celular. Agora, recentemente a Atani lançou a Atani Web que você pode usar caso não esteja no seu computador e precise usar a plataforma em outro dispositivo. E o legal é que você pode carregar os seus gráficos com as suas métricas e você vai ter a mesma experiência como se estivesse usando no seu dispositivo. Conectar contas de exchanges e negociar ainda está limitado por motivos de segurança, né, pessoal? Que nunca é pouca. Como eu falei, na você pode conectar todas as suas exchanges, aquelas onde você tem conta, por meio de API. E devido às parcerias, você tem descontos nas taxas de trade. Veja que, por exemplo, na OKX você teria 30% de desconto, na Binance 10%, na Huobi 10% e por aí vai, tudo dependendo de onde você tem a sua conta, né? E para configurar essa API aqui, gente, é bem simples, dá uma olhada no tutorial completo que vai estar tá na descrição desse vídeo. Aqui em carteira você consegue ver todas as suas movimentações de acordo com a corretora que você fez, né? A transação aqui do lado você vai ter acesso a um espelho da sua conta, o quanto você tem em cada e a porcentagem que isso representa do seu portfólio. E aqui embaixo você tem a possibilidade de fazer um download do seu informe de rendimentos caso você precise declarar alguma coisa. E eu já adianto que é bem organizado, viu pessoal? E tudo isso também está bem explicadinho no vídeo de tutorial. Na área de gráficos você tem o direito ao TradingView Premium de graça, onde você pode usar quantos indicadores você quiser. E olha só que bacana! Clicando aqui nesse botão Nova Janela em cada ativo, ele vai gerar uma nova janela para você, né? E assim dessa forma você vai conseguir acompanhar vários gráficos simultaneamente. Por exemplo, eu abri aqui o do BTC. Agora vamos abrir aqui um do Ethereum. E dessa forma você consegue ficar analisando dois gráficos ou três ou quatro, enfim, ao mesmo tempo. Outra nova funcionalidade da Atani que eu particularmente achei sensacional é justamente aqui na parte de trades. E é o seguinte: quando eu opero na Binance, eu sinto muita falta disso, que é você poder ajustar o valor do stop dos alvos no próprio gráfico. Para fazer isso, você tem que cancelar as ordens e fazer de novo. E na Tani, não. Por exemplo, eu quero vender o que eu tenho de Avax quando o preço atingir aqui o valor de 35 e 25. 35 e 25, vender. E beleza, ele lançou lá o meu alvo de 35 e 25. Ah, eu não quero mais vender quando o preço quando tiver com esse preço, eu acho que não vai chegar nesse preço ou esse preço tá muito caro, eu quero mudar isso. Então eu posso ajustar o meu valor mais para baixo. E aí, ó, ela vai calcular novamente o preço que você colocou e você pode mexer e flutuar dentro do gráfico. Dessa forma, colocando os alvos da maneira que você quiser, né? Do mesmo jeito, eu posso fazer para ordens de stop limit ou de OCO, o que eu achei muito bom, porque ficar desfazendo a operação para montar de novo quando o que você quer é só reposicionar um stop ou um alvo, enfim, é um saco. E se for algo meio que de urgência, você pode até acabar perdendo os movimentos devido a você precisar preencher tudo de novo alvo, stop, enfim. E é isso pessoal, muito obrigada por terem assistido, espero que esse conteúdo tenha sido útil. Vai lá no primeiro link da descrição, se cadastra na Atani e vem comigo que toda semana a gente está aí fazendo análise desse mercado, beleza? Um abraço meus queridos e até mais.